aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Anderson e hoje eu vou trazer para vocês aí como fazer uma fogueira de pedra e com tripé, beleza? Primeira coisa aqui é pegar a faca, vamos começar fazendo a fogueira aqui. Um arbusto pequeno, vou pegar esse aqui mesmo. Dividir ele. Você vai precisar de um pedaço de madeira médio. Aí. Agora vamos tirar um pedaço de casca de árvore para estar combinando para fazer a fogueira. Ou dá para tirar a casca de árvore, ou dá para fazer também com a bandagem. Vou fazer desse jeito aqui. Segura um pedaço de madeira e combina. Ah, tá vendo? Segurar RT, ó, para fabricar fogueira. Se eu apertar RT, ó, fabricar o kit de fogo, caso vocês não tenham o fósforo para estar acendendo. No caso que eu já peguei, então vamos fabricar a fogueira. Segura ela na mão aqui, eu vou escolher o lugar que eu quero colocar ela. Fica legal pôr ela aqui, né? Aí é só apertar o RT para marcar o lugar e segurar o RT. Só fazer um teste aqui, se esse tripé vai dar pra pôr aqui. Ah, beleza. Deu certo para pôr o tripé ali. Vou pegar o machado aqui. Pegar umas madeiras aqui pro... Sou contra cortar, ficar cortando árvore, mas aqui é um jogo, né? Vamos lá. Tá bom. Só apertar o RT que ele já conecta. Vamos lá, conectar. Vamos agora, tá vendo que ele marca aqui, ó, que dá pra gente usar. Vou depois colocar a panela. Vou colocar agora melhorar, fazer uma melhoria aqui, que é colocar a pedra. Tem que ser essas pedras escuras aqui, as brancas não dá pra extrair. Vamos lá então. Se eu não me engano, tem que ser, eu acho que 8 dessa. É, foi 2. Vamos ver. Ali a picareta, tá vendo que ela tava verdinha, agora ficou um verdinho mais escuro. Isso aí ela vai indo até danificar ela, aí você não consegue usar mais. Ó, tem 5 aqui, com 2 lá, 7. 7, vamos ver. Mais 2.
Olha lá. Eu acredito que seja. Olha lá, 9 já apareceu ali. É 8 mesmo. Acertou. Ah, miserável. Tá vendo? Já deixa. Agora é só apertar X, tá vendo? Ó? Construir círculo de pedra. Beleza. Agora é só pegar a panela. O ruim de deixar a panela ali na mochila é que tudo que você pega, tudo não, né? A maioria que você pega vai pra panela. Às vezes você acha que você perdeu, que você esqueceu, só se olhar na panela que tá lá. Vamos conectar ela aqui. Vamos pôr uma gordura ali. Ah, desculpa, tem que ficar com a panela na mão. Deixa eu esvaziar essa água aqui. Vendo? A panela tem 12 espaços nela ali que você pode pôr. Vamos pôr só a gordura aqui pra gente fazer um teste. Ah, beleza. Vamos conectar aqui. Vamos pegar o fósforo. Vamos acender essa fogueira aí. E aqui pra saber quando a carne tá boa, tá escutando esse chiadinho aí? Chiadão. Um chiadão bonito. Quando a carne estiver no ponto ali, ela muda o chiado, ela muda o barulhinho. Caso vocês estejam molhados também ou com frio, só ficar perto da fogueira, que ele seca se estiver molhado e também esquenta. Ó. Para tirar a carne, você tem que pegar a panela na mão. Encher ela aqui. Caso vocês queiram que tá apagando o fogo, só chegar perto, ó, e segurar o RT. Se você só apertar ela, ele vai colocar a panela no tripé. Aí ele para sozinho a hora que apagou o fogo. Beleza, pessoal? A dica de hoje foi essa aí. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima.